Prêt de ses sœurs à mer qui domine a posição. Aliado ferido. Calma, deixa comigo. Dominamos o objetivo Bravo 1. Marcador, o setor Charlie foi ocupado. Vamos! Problema, não tá longe. Ameaça localizada. Granada saindo. Comandos do setor alfa. Nós controlamos a maioria. Protejam! Tô recarregando! Vocês precisam se mexer! Pão! Marquei o perigo! Controlamos a maioria dos setores do campo de batalha. Objetivos alcançados. Setor Charlie sob controle. Todos os setores estão assegurados. Magnífico. Um dos nossos objetivos está sob ataque. Inimigo marcado! Essa munição! Отмечаю вражеский вертолет! Я
soldado abatido. Capturem aquele objetivo! O inimigo já está com 50% da força. Cara, vamos lá. Forças aliadas mirando em Alfa 1. Controlamos a maioria dos setores do campo de batalha. Objetivo Bravo 1.
Volta à abordagem. Ligam pro marcador. Capturaram o setor Charlie inteiro. Boa sorte pra vocês, pelotão. Preciso de um ranger enviado pro meu marcador. Marcando hostil, 100 metros! Helicóptero ativo! Helicóptero inimigo à vista! Aliado ferido! Americanas tomaram o setor...